more Physical Education Encounter. Estamos aqui para mais um encontro de educação física. Espero que vocês estejam bem em casa, se cuidando bastante e se divertindo também. Hoje a Miss Débora vai compartilhar com vocês algumas coisas que ela começou a observar no dia a dia dela e percebeu que dá pra gente brincar com muitas coisas que estão perto da gente e às vezes a gente nem imagina. E uma dessas coisas tem a ver com as nossas mãos e o restante do nosso corpo também. Vamos pensar que as nossas mãos têm alguns formatos que podem mudar se a gente encontrar uma luz que faz algumas sombras. Você já observou que a gente vê algumas sombras quando tem uma luz muito forte? E essa luz pode vir de muitos lugares diferentes. Vocês conhecem uma lanterna? Vocês já viram uma lanterna? E para que ela serve? Ela vai fazer sair uma luz aqui para a gente enxergar quando está escuro. E também ela pode projetar, ela pode fazer algumas sombras. Olha aqui. Você está vendo? Did you see this light? Essa luz é daqui da lanterna. A gente está num lugar mais claro, então essa lanterna não fica muito forte. Mas a gente já consegue ver algumas sombras das nossas mãos. Take a look. I'm seeing my hands doing some shadows. How fun is that? A gente pode fazer muitas coisas com essas sombras. A gente pode fazer o movimento do mar. A gente pode fazer o movimento das plantas. A gente pode fazer muitas formas legais, como alguns animais. Mas essa nossa luz está um pouco fraca hoje. Tem uma luz que é muito forte e ela aparece nos dias mais quentes, nos dias mais claros. Tem uma cor amarelada e fica lá no céu. Você já sabe o que é? Is the sun. É o sol. Ele fica bem distante da gente, mas ele também faz muita luz e a gente consegue ver as sombras dos objetos, das pessoas e dos animais. Será que a gente consegue imitar alguns animais na sombra usando as nossas mãos? Aqui na minha casa tem uma parte que bate sol bem de manhã. E aí eu vou mostrar para vocês que a gente consegue fazer algumas formas usando as nossas mãos. E você pode procurar aí na sua casa onde tem um raio de sol para você fazer com as sombras com as suas mãos. Ou você pode usar uma lanterna. Apaga as luzes, usa a lanterna e você consegue fazer algumas sombras. It's easy. We can use the sunlight to make some shadows. Or you can use a torch to make shadows using its light. Okay? So let's see how can you do some animals using our hands. Okay? So let's go. Hey kids! Estamos aqui para brincar com as nossas sombras. E a gente vai usar as nossas mãos para fazer algumas formas na luz do sol. Vamos ver? Você já brincou assim antes? Do you want to play with this game using your hands to make some shapes in the shadows? Let's go. I'm going to be 3 animals here, okay? And try to guess which animal is those. So the first animal, take a look. This one is easy. Look at my shadows. Which animal am I doing? Yes, it's an animal with 2 wings. It has 2 wings. Very good. So now the second animal.
Which animal is that? It's a slowly animal. And it walks on the grass. Like this. Very good. And the third animal, it's a big animal. And it lives in the farm or in the forest. Do you know which animal? The first animal was a bird or a butterfly. Look, it has some wings and it can fly. The second animal, it was a snail. Caracol. E ele anda rastejando bem devagar na grama. Right? And the third animal was a horse. Cavalo. With its mouth. Okay? Look. Its ears. As orelhas dele. Very good. Now let's see more 3 animals that we can do using your hands. And now, more 3 animals. The first animal, take a look. Which animal do you think is that? Do you know? It has got so many legs. The second animal is this one. Which animal do you think is that? It has wings, just like the bird. And the third animal, it's an animal close to us. Some family has got this animal. What do you think? Let's start with this one. It's a dog. Esse é um cachorro. Right? And this animal, it's a duck. Um pato. Or a swan. Ou cisne. E o primeiro animal que a gente fez, the first animal, it was a crab. Esse era um caranguejo. E parece bastante também com uma spider, com uma aranha. Muito bem. Vocês conseguem fazer outras formas na sombra? A gente pode fazer um coração. A gente pode fazer algumas bolas, algumas bolinhas por aqui, não é mesmo? E a gente pode fazer muitas outras coisas usando as nossas mãos e a sombra do sol. A gente pode fazer uma casinha. What do you think? Just like the Indian house, casinha dos índios. Pode fazer algumas pessoas morando ali. E a gente pode fazer um castelo nessa casa. Com essas pessoas, não é verdade? A gente pode fazer muitas coisas usando as nossas mãos e a sombra. Você sabe que animal é esse? Muito bem! Tentem fazer. Usem a luz do sol e se divirtam bastante. Bye bye, guys!